Nixon, presidente Vera Lúcia Correia de Souza. 3 minutos para o início do desfile do Império Serrano. Liege informa, presidida por Vera Lúcia Correia, vice-presidente de Carnaval Paulo Elias, carnavalesco júnior pernambucano, direção de Carnaval Gustavo Barros, Paulo Elias e Rildo Seixas, direção de Harmonia Cláudio da Vovó, coreógrafos da comissão de frente Paulo Pina, primeiro casal de mestre-sala e porta-bandeira Matheus Machado e Verônica Lima, rainha da bateria Quitéria Chagas, bateria sinfônica do samba do mestre Gilmar, intérprete Silas Leléu.